Oi pessoal, meu nome é Glaucia Grangeiro e eu sou do canal Nem Te Conto. Então eu nem te conto que hoje eu estou aqui para mostrar mais algumas coisinhas da festinha cassino. Dessa vez são embalagens personalizáveis, tá? Eu não comprei todas ainda, mas eu já tenho algumas coisas em casa que me sobraram de outras festas. Outras eu já havia comprado um pouco antes e outras eu comprei agora, tá? Vou mostrando para vocês. Esse ano eu não vou gravar um vídeo separado de coisas que eu tenho que eu vou reutilizar. Eu vou mostrando pra vocês e vou falando durante os vídeos, tá? Então eles vão estar no meio de coisas que eu tô comprando agora, coisas que eu já tinha, então vocês vão ver durante os vídeos, tá? Então pra você que tá chegando no canal agora, aqui nesse vídeo, tá? Eu completo o ano em dezembro e eu vou fazer uma festinha temática no tema cassino. Se você gosta desse tipo de vídeo, desse tipo de festa, né? Festa temática, tem várias playlists aqui no canal que vocês podem estar assistindo os vídeos, tá? E vocês podem ter alguma ideia para fazer a festa de vocês. Tem vídeos também de festas infantis. E aí depois vocês dão uma olhada lá na playlist. Então vamos lá, que eu tenho muita coisa para mostrar para vocês. A primeira coisa que eu quero mostrar para vocês, que eu comprei, foi essas casinhas aqui. Então eu decidi que eu vou usar sim na festinha cassino. Ó, são essas casinhas aqui de acrílico. Eu não sabia exatamente no que usar, mas eu vou usar sim na festa cassino. Mas eu só vou estar usando 3 ou 4 casinhas dessas, tá? Porque elas são bem grandes. Aqui vai bastante o doce, né? E ocupa muito espaço. Como eu falei pra vocês, eu vou estar fazendo bem menos personalizados esse ano, né? Então, ó, ela abre aqui pra você pôr o doce e tem a pazinha. Ó, na cor prata, que é uma das cores que eu vou estar usando nos detalhes desse ano, tá? Então eu vou usar apenas umas 3 ou 4. O pacote com 10 custou R$19,90, tá? R$19,90. Então, ó, vou usar essa daqui. E eu só não sei ainda como personalizar. Eu ainda tô bem em dúvida dessa aqui. Não sei se eu faça um cassino aqui. Eu não sei como é que eu vou personalizar. Mas que eu quero usar, eu quero. Vou usar também essas latinhas de metal aqui. Essas latinhas eu comprei o ano passado, ó, o pacote com 10 foi R$21, tá? E elas são assim, tá? Elas não são tão grandes, não. Eu acredito que ela deve ter um 7x7 por aí. Assim. E eu comprei um pacote com 10, usei 5 na festa cinema e guardei 5 pra festinha desse ano, tá? Então eu acho que eu vou usar. Por isso que eu quero usar, fiquei na dúvida se usava dourado ou prata. Mas provavelmente eu vou usar essas com dourado também, tá? Então eu tenho 5 dessas. Separei pra personalizar também 3 baleiros desses aqui, ó. Com a tampinha branca. E eu não sei exatamente o que vou fazer ainda com cada um deles, né? Mas eu separei. Esses aqui eu não comprei agora, eu já tinha bastante tempo. Tinha comprado no Mercado Livre, então eu não vou saber dizer pra vocês exatamente quanto custou cada um. Comprei um pacote dessa latinha aqui, 3x3, né? Elas são bem pequenininhas, gente, mas eu acho ela tão fofinha. Eu já tinha usado uma vez, ó. E ela é bem pequenininha. E eu tô usando muito caixinha quadrada porque eu vou remeter muito ao dado, tá? Então eu acho que vai ficar bem legal personalizar como dado. Eu tenho um pacote com 10, mas como vocês já sabem, eu vou usar provavelmente 3, tá? Então, ela custou, aqui não tem um preço, mas se eu não me engano foi R$5,50 o pacote dela, com 10. Aí eu comprei essa caixa de latinha aqui, ó, prata, tinha dourada e tinha prata, e eu tava doida pra comprar alguma coisa na cor prata. Como eu não achei essas latinhas de latinha mesmo, de metal, né? Eu achei essas aqui de plástico, ó, deixa eu abrir. Ela custou, gente, R$8,50, o pacote com 10, tá? E aí eu comprei, ó, ela é pequenininha, tá? Eu acho que ela tem uns 5,5x3 de altura. E aí tinha ela dourada também, tinha várias outras cores, né? Elas coloridas, mas eu optei pela prata porque eu não tinha nada em prata, tá? E eu tô com dificuldade de achar coisas prata pra personalizar. Eu tava louca atrás de um porta-joia prata pra colocar em cima dessas latinhas, tá? Da dourada, mas eu não sei se eu vou achar. Então foi R$8,50 o pacote com 10. Aí eu separei, que eu já tinha aqui em casa, essas latinhas Meant to Be,
Ó, são aquelas latinhas de plástico preta, sobrou da festa cinema. E eu tenho 4 unidades delas. E eu pretendo ainda comprar um pacote verde e um pacote vermelha, tá? Eu não sei exatamente se eu vou comprar, mas eu pretendo. Então, eu vou ter que repensar exatamente se eu vou comprar ou não, pra que não fique aí, né, jogada. Porque verde também não é uma cor que a gente usa, assim, em todo tipo de festa. Então, vermelho eu acho mais fácil de usar, mas o verde não. Então, eu vou pensar direitinho se eu vou comprar. Por enquanto, eu tenho só essas 4 pretas. Que me sobraram ainda da festinha cinema, eu tenho esses 3 tubetes pretos, ó, são tubetes leitosos, pretos, tá? E eu acho que eu só vou usar esses 3 mesmo. E eu tenho também tubetes transparentes, eu acho que eu não separei pra mostrar pra vocês aqui no vídeo. Mas aí eu só vou usar se eu tiver alguma coisa pensando pra usar. Mas esse daí, com certeza, eu vou usar esses 3. Tenho até ideia de como eu vou decorar, depois vocês veem. Como eu falei pra vocês, eu vou estar usando muito caixinha quadrada. Então eu comprei essa daqui, ó, 5x5, custou 10 reais, vermelha, tá? Ó. Então eu tenho um pacote e provavelmente também eu não vou usar um pacote todo, entre 3 e 4. As de latinha redonda, eu tenho ainda essas transparentes que eu comprei. Tá, foi 10 reais o pacote também. E provavelmente se usar, são também só 3. Tenho ainda das latinhas redondas. Eu tenho essas brancas. Essa aqui eu comprei um pacote com 10, mas eu usei 4 na festinha Pintão do 7. Mas eu tinha comprado pra essa festinha, mas eu sabia que não ia usar tudo. Então eu usei 4 lá. E se eu for usar, eu não vou usar as 6, só 3. E tenho essas vermelhas aqui, que eu guardei também para essa festinha. E se eu usar, eu vou usar as 4, porque não adianta usar 3 e sobrar só uma latinha dessas, né? Então, se eu usar a vermelha, são as 4, e se eu usar essa daqui, são 3. Daí, gente, eu tô virando a louca da latinha redonda, porque eu acho muito linda essas latinhas redondas. Eu comprei também essa amarela. E essa amarela eu comprei porque ano passado eu queria muito uma latinha amarela e eu não achava em lugar nenhum. Então, esse ano eu encontrei, aí eu comprei. E eu só vou usar essa se eu fizer alguma caixinha relacionada ao Mickey, tá? Porque como eu não estou usando amarelo na festa, mas nada me impede de usar um detalhe amarelo, tá? Que a festa não precisa só tudo ser preto, vermelho, verde, não. Eu posso usar, já que o personagem pede, né, essa coisa do amarelo. Então, se eu usar, usarei 3 e relacionado ao Mickey. Se não, eu não vou usar, tá? Mas eu vou mostrar logo pra vocês, porque depois eu personalizo e vocês vão dizer: ah, você não mostrou essa caixinha nos vídeos. Mais caixinhas quadradas, como eu falei pra vocês, eu vou estar usando muito caixinha quadrada. Essa daqui é a caixinha 4x4, ó, preta, tá? Eu tenho 5, usei 5 na festa Boteco e fiquei com essas outras 5. Provavelmente essa daqui eu posso usar as 5, né, porque... se eu usar só 3, vai ficar 2 e 2, eu não sei se fica tão legal, né? Mas essas aqui, ó, o pacote foi 7 reais, tá? Então eu tenho 5 dessas pretas. Aí de caixinha ainda, que eu pretendo estar usando, eu tenho essas caixinhas aqui, sextavada. Elas são a caixinha 4x4, né? Eu queria uma caixinha maior dessa, mas eu não consegui achar, só achei essa. Então eu separei essa daqui, tá? Pra usar. Tenho 6, mas provavelmente vou usar 3. E por fim eu vou mostrar pra vocês essas caixinhas aqui, que foram as caixinhas que eu comprei pra estar fazendo a lembrancinha, tá? Então são essas caixinhas, elas são caixinhas 13x3,7, tá? Caixinhas bem grandes e ela parece um pouco com aquelas de metal grande. Aí, ó, cada pacote desse só vem 3. E elas custaram, gente, ó, elas estavam lá marcando, deixa eu ver se dá pra ver, ó, 15 reais, tá? Mas como quase todas elas estão com esses rachões aqui, ó, tá vendo, ó, na tampa, esse rachão. Então saiu por 12, tá? Então ficou 4 reais cada caixinha, elas são bem carinhas, né? Mas, ó, e nessas caixinhas aqui eu pretendo colocar um baralho, dados, moedinhas, essas coisas, tá? Então eu pretendo rechear assim. Como elas são transparentes, eu queria fazer tipo
uma caixinha de jogo, com coisinhas de jogos, tá? Então essa seria a minha primeira opção de lembrancinha, mas eu já contei no outro vídeo pra vocês o que é que eu pretendo fazer a mais pra lembrancinha, tá? Mas essa aqui ainda continua sendo uma lembrancinha. Ela também daria pra fazer as caixas de cenários, tá? Então eu tô um pouquinho, eu vou ver como é que vai ficar ainda quando eu começar a montar esses personalizados. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa aí seu like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Ativa o sininho para não perder nenhuma das notificações dos novos vídeos aqui do canal. Beijo grande, tchau!